Olá, boa noite. No ar, o repórter NBR com as notícias do governo federal. O selo Resgata prestigia o trabalho social que empresas promovem com internos do sistema prisional. A iniciativa valoriza essas ações que superam preconceitos e criam oportunidades para quem está nas prisões ou saindo do sistema prisional. A cerimônia de entrega dessa premiação aconteceu hoje no Palácio do Planalto. Uma nova chance pelo trabalho. É o que propõe o selo Resgata, ao reconhecer 112 empresas e instituições que ofereceram oportunidade de emprego para presos, pessoas em cumprimento de penas alternativas ou para os que deixaram as prisões do país e querem começar uma nova história. Essas pessoas não podem ser condenadas à marginalidade a vida toda. Evidentemente que existem profissões dentro das empresas que podem sim nós acolhermos, posições inclusive que eventualmente não sejam expostas à sociedade, mas dar não apenas o trabalho aos jovens, mas também dar garantia a ele que nós da sociedade vamos acolhê-los de volta. Para receber o selo Resgata, os empresários precisam ter no quadro de trabalhadores pelo menos 3% do total de empregados formado por presos provisórios. Entre as vantagens para quem emprega está o menor custo com mão de obra, já que a contratação pode se dar pela Lei de Execuções Penais, com isenção dos encargos trabalhistas, como 13º salário, férias e FGTS. E remuneração mínima correspondente a 3/4 do salário mínimo. Já para quem cumpre uma condenação, a oportunidade de trabalho, além de propiciar fonte de renda para a família, representa menos tempo atrás das grades. A cada 3 dias de trabalho, a pena diminui 1 dia. De acordo com dados do Departamento Penitenciário Nacional, em 2016, 96 mil pessoas, ou equivalente a 15% da população prisional, participavam de alguma atividade laboral. Com o reconhecimento trazido pelo selo Resgata, a expectativa é que aumente o número de empresas interessadas em oferecer trabalho para os presos. Aqueles empresários todos, o Brasil inteiro, quantos temos? Micro, pequeno, grande empresário, ou empresário da maior dimensão, estarão naturalmente acompanhando este noticiário hoje, amanhã, e o que os senhores fizeram, aqueles que hoje foram premiados, poderá servir de exemplo para todos os empresários brasileiros, na convicção de que eles estarão prestando um serviço social extraordinário. Para o ministro da Segurança Pública, é preciso ação conjunta do governo e da sociedade a fim de resgatar jovens brasileiros, segundo ele, as maiores vítimas do crime nas cidades. Raul Jungmann também afirmou que o presidente Michel Temer deve editar medida provisória nos próximos dias, repassando recursos para a segurança pública. Parte desses recursos deve vir de loterias federais. Esses recursos serão, sobretudo, destinados, virão, sobretudo, através das loterias esportivas da Caixa Econômica Federal, inclusive das novas apostas, né? Enfim, jogos que serão ainda este ano anunciados. E eles virão não só agora. Agora, eu diria que menos, tá certo? Mas, sobretudo, nos próximos anos, serão recursos vultuosos que virão das loterias, sobretudo das novas loterias que serão implantadas pela Caixa Econômica Federal. E olha só, você que acredita em tudo que lê na internet, muita calma nessa hora, não é bem assim não, viu? Informações falsas sobre o Bolsa Família estão circulando pelas redes sociais. Quem explica pra gente o teor dessas mensagens mentirosas é o repórter Paulo La Salvia, que está no Palácio do Planalto. Paulo, boa noite. Boa noite, Jaime. Boa noite a todos que nos assistem na TV NBR. Este é o perigo das chamadas fake news, não é, Jaime? Das notícias falsas. E isso pode envolver milhões de famílias que recebem o Bolsa Família no país. É por isso que o Ministério do Desenvolvimento Social soltou uma nota informando que é totalmente falsa a notícia que estaria circulando pelo aplicativo WhatsApp de que existe um pagamento extra do Bolsa Família que será feito aos beneficiários brasileiros. O Ministério do Desenvolvimento
Desenvolvimento Social informa que qualquer comunicado oficial que venha a ser feito a esses beneficiários podem ocorrer de três formas. Ou os beneficiários podem receber cartas em seus endereços. Isso porque, quando esses beneficiários fazem o Cadastro Único de Programas Sociais, informam uma série de informações, inclusive onde moram. O outro meio oficial é pelo extrato bancário, pelos quais eles recebem essa transferência mensal de renda, no caso, o Bolsa Família, ou pelos canais oficiais do Ministério do Desenvolvimento Social. Esses canais oficiais existem nas redes sociais, no Twitter e no Facebook, e também na internet, no endereço www.mds.gov.br. Dúvidas ainda podem ser tiradas pelo telefone 0800-707-2003. Fica aí o recado, Jaime. Paulo, obrigado pelas informações. Você que está acompanhando, você viu aí o recado do Paulo. Canais oficiais apenas, pelas redes sociais oficiais, pelo extrato bancário e também pelos correios. Nada de acreditar no WhatsApp. Paulo, obrigado. E o programa Luz para Todos foi prorrogado por mais 4 anos. Com isso, o governo garante que a luz elétrica entre na casa de mais pessoas que vivem em localidades isoladas do norte e nordeste do país, como indígenas, quilombolas e ribeirinhos. O decreto do Ministério de Minas e Energia foi encaminhado para a Casa Civil e prevê a prorrogação do programa Luz para Todos até 2022. Com isso, mais 2 milhões de brasileiros vão ter acesso à luz. A prorrogação do decreto vai permitir que obras que estão em andamento sejam concluídas. A prioridade é levar energia elétrica às regiões norte e nordeste do país, aos moradores de áreas isoladas, como os ribeirinhos, quilombolas, indígenas e pequenos agricultores. O programa Luz para Todos existe há 15 anos e tem como objetivo levar energia elétrica para a casa de todos os brasileiros. Até o fim do ano passado, 16 milhões de pessoas foram beneficiadas. Só nos últimos 2 anos, 500 mil pessoas passaram a ter acesso à eletricidade em 15 estados. Uma pesquisa feita pelo Ministério de Minas e Energia apontou melhora na qualidade de vida, aumento de renda e novas oportunidades de trabalho para as famílias atendidas pelo programa. É fundamental ter, em qualquer lugar que você mora, não importa se na área urbana ou na área rural, o que importa é você poder ter a sua geladeira funcionando, prestando o seu serviço, é você ter o seu rádio, sua televisão como instrumento para que as pessoas possam se informar, é você ter acesso ao telefone, porque cada vez mais aumenta o número de brasileiros com o uso do celular, do móvel, do telefone móvel. Ou seja, a energia é um bem fundamental para a vida das pessoas. E olha só, a NBR também recebe vídeo dos telespectadores, viu? A Ana de Jesus Rocha, agricultora familiar de 59 anos, que mora lá em Macaúnas, na Bahia, mandou um vídeo pra gente. Por lá, a energia elétrica chegou há 3 anos. E ela mostra pra gente no vídeo a diferença que o Luz para Todos fez na vida dela. Hoje eu tô muito feliz, porque tem as minhas coisas geladinhas, tem o meu suco. Tem a minha água geladinha na geladeira para me beber a hora que eu quiser, toda hora. Tem minha aguinha gelada para levar para a roça, para beber na roça, porque antigamente levava era água quente para a roça, bebia água quente, tinha vontade de tomar um suco gelado, não podia, porque só bebia quente, porque não tinha geladeira para colocar meu gelo. Comprar minhas verduras tem que ser pouquinho, porque não tinha geladeira para colocar. Se tinha uma carne, tinha que comprar, colocar no sol para secar, não tinha direito de comer minha carninha fresca, a hora que quisesse. Então hoje eu estou muito feliz porque tem minha geladeira para mim botar minhas coisas tudo dentro da minha geladeira. Aqui, olha, a minha luz, ligo, desligo, graças a Deus. E agradeço muito a Deus porque tem minhas coisinhas aqui em casa. Que beleza, né? Obrigado, dona Ana. Obrigado aos familiares dela que mandaram esse vídeo pra gente. A gente fica por aqui. Reveja as nossas reportagens do YouTube e acompanhe nossa programação também na página da NBR na internet. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. We'll be right back.